frutinha dele. Agora vai vir outro. Agora sim, tá Esse aqui cheio. Esse aqui não comeu. Olha, 2. Ele não comeu, ó. Deixa eu levar para aquele ali que ele não comeu. Ele já comeu. 1, 2, 3. Aqui, ó. Esse aqui é medroso. Pega aqui. Ele tá com medo desse aí, ó. É. Deixa aí no galho. Não, esse aqui vão comer. Aqui, você que você quer? Aqui, ó. Esse é filhote, ó. Ele é bem, com o rabo bem grosso, ele é filhote. Ah, não solte.